Olha aí, pessoal, isso é Goiânia. Uma chuvinha simples dessa que deu. Olha aí para vocês verem a rua. Olha aí a água. O meu nome é José Dário. Olha para isso para vocês verem. Tem capacidade, olha aí. Olha aí o carro, olha para vocês verem. Olha aí. Isso é a Rua Mônaco, Jardim Europa, Goiânia, Goiás. Olha para isso para vocês verem. Olha para isso. Parece um rio. Olha aí para vocês verem. Parece um rio. Estou mostrando para todo mundo ver. Aqui já arrastou até árvore, arrastou tudo. Olha para vocês verem a situação. Olha aí para vocês verem. Tá arrastando é tudo. Hã? Tem água demais, moço. Tá doido? Ó. Ixi. Tem água demais, ó. Não, mano. Bateu o carro aí, arrastou os carros. Olha aí, pessoal, o engarrafamento, olha pra isso. Olha o engarrafamento, gente. Olha o engarrafamento. Olha pra isso. Olha só isso, gente. Pra vocês verem. Esse dia é o dia 28, gente. 28 de outubro. Uma chuvinha só. Olha pra isso. Olha pra isso. Vinte e oito de outubro de 2013. Olha só isso, gente, pra vocês verem. A enchente é muito forte, olha pra isso.
aí, pessoal. Olha pra ele. Isso é a cidade de Goiânia. Olha para esse. Olha o tanto de água. Olha aí, gente. Olha só isso, pessoal, tanto de água. Olha o tanto de água. Uma chuvinha rapidinho. Uma chuvinha de máximo 10 minutos a 15 minutos, hein? Esse tanto de água que vocês estão vendo aí, hein? Olha só pra isso, gente. Olha só pra isso. Olha pra essa água aí. Olha aí. Olha pra isso. Olha só. Olha a pressão desta água. Sou eu, José Dário, que filmou isso aí, olha pra mim. Estou debaixo do guarda-chuva, hein? Olha o tempo, como é que está o tempo.
Olha só.